hora de falar de beleza aqui no programa, hora de falar de Eudora, é claro. E a Aninha veio cheia de novidades essa semana, né, Ana? Vem, lançamentos do ciclo 11 de Eudora, Neo Dermitage. Bom, Eudora lançou dois produtos novos para pele. Eu vou falar primeiro um pouquinho do carvão ativado, a máscara de carvão ativado. É, exatamente. Mais do que nunca, o ativo carvão ativado, ele está sendo usado na área da dermatologia e dos cosméticos. Na área da dermato, tratamento de pele, não é na forma, né, pura, é sempre na forma de uma máscara. O que, que esse produto faz? Ele é da linha Neo Essences, que é uma linha da Neo Dermatage. E tu já falaste uma vez aqui no programa, Neo Essences, acho que sim, acho que já. Que faz assim, que faz essa máscara? Qual é o objetivo dela? Bom, além da limpeza da pele, é o controle de oleosidade. Tá. Pra quem tem, por exemplo, zona T, a maioria das mulheres tem pele como? E ele sempre, uma coisa importante, gente, sempre os produtos são desenvolvidos de acordo com a pele da mulher brasileira. Claro. E quando eles falam, eu não sei se eu já falei aqui, que eles não fazem teste com animais, isso vale pros dois produtos, eu achei uma coisa fantástica. Eles fazem com restos de pele, né, que sobram de cirurgias plásticas, montam lá o protótipo na fábrica da Eudora e lá eles trabalham e testam os interessante, produtos. Interessante, não é? É, restos, de, por exemplo, a pessoa faz uma abdominoplastia, sim, né, sobra a pele e tal. Tudo aquilo é montado numa tecnologia em 3D, todo um protótipo, junto com uma química, uma dermatologista. Quando tem make, tem o maquiador que é o lavoiseiro, o lavô que vai junto. Que é maravilhoso. Bah, fantástico. E a dermato da Eudora também é uma pessoa fantástica. Me diz uma coisa, a partir de que idade a gente pode usar? Essa máscara para qualquer idade. Ela também é muito legal saber para quem. Para adolescente, ou mesmo quem não é adolescente, problema, mas tem problema de acne. Bah, é um show, e gente. Passa quantas vezes, assim, pode usar duas vezes por semana, uma vez por semana, porque ela age como? Só faz a limpeza, ela fecha os poros. Tá, e tu passa e deixa ela quanto tempo? Deixa 10 minutos, deixa secar. Tem gente que gosta de fazer, diz que dá pra fazer durante o banho. Eu acho mais legal que no rosto a gente evite mas a água morna. Mas no banho não seca, porque fica aquele vapor. Fica umidade. E outra coisa que eu também acho, é que assim, ó, água morna no rosto não é bom. É bom água fria, temperatura ambiente ou mais geladinha. Então. É mais legal. É mais me diz uma coisa, Ana, quanto? R$37,00. Olha, pergunta os preços, gente, porque quando a gente fala em Eudora, a gente fala em alta tecnologia. E pra quem não sabe, a Eudora é do grupo Boticário, que detém muitas marcas, não muitas é? Entre elas a Eudora. E trabalha, assim, com um preço extremamente acessível. É um produto nacional de qualidade e que hoje é comparável até daqui uns dois programas. Eu vou ter um lançamento de um produto que o Boticário é pioneiro. Só tem as marcas importadas e o Boticário é pioneiro no lançamento. E a Eudora vai ter também. Aham. Não, e sem contar que esse valor, tu não gasta mais nada, porque a Ana ainda entrega em casa. Exato. E ela vai até a tua casa, então tu não gasta em gasolina pra ir comprar numa loja. Não. Tu não perde tempo pra ir comprar, é só telefonar. Ligar ou me adicionar no WhatsApp. Se quer só o produto, tu entrega só o produto. Se quiser ver mais coisas, a Ana dá toda a orientação, ensina como usar. Então, além de um produto muito bom, com um valor excelente, tu tem toda a consultoria. Tem. E ali, tem coisa melhor? Uma coisa muito legal, assim, eu testei na minha filha, que tem um pouquinho de problema de acne, né? Bah, funciona, gente. E eu tô usando. Eu ponho duas vezes por semana antes do banho. Ana, eu vou te dizer, eu tô fã dos produtos da Eudora. Fazia tempo que eu não conseguia deixar minhas unhas crescer, desde que eu comecei a usar a base fortificante da Eudora. Gente, não é... Não é merchan, não é nada. Realmente funciona. Isso aqui, o que que é? Isso aí é outro lançamento. Bom, é o Pro Serum com vitamina C. Bom, o que que é isso? A vitamina C, todo mundo sabe que na pele, ela já tem uma ação no nosso organismo antioxidante. Isso vale para prevenção de gripe, por exemplo, né? Um detalhe, gente, pra pele, eu sempre gosto de dizer isso. Quem tem rosácea, sei lá, melasma, algum problema na pele, primeiro consulte o seu dermatologista, tá? Mas vamos falar disso aqui. A vitamina C todo mundo conhece, que ela é um agente poderoso oxidante. Bom, na
pele. Eudora lançou por que pró-sérum? A ideia de Eudora é para que você possa usar à noite. E também você pode usar de dia? Claro que pode. Desde que use um protetor solar de pelo menos, Eudora tem um fator 50, pelo menos um protetor solar no mínimo de 25 a 30, tá? Mas esse aqui, pró-sérum. O sérum por si só, já comentei em outros programas aqui, é um produto que ajuda na penetração melhor da vitamina C. Ela é antioxidante, ela é hidratante, tem um outro detalhe, ela é um precursor da formação do colágeno. O que o colágeno faz? Dá mais firmeza na pele. Olha aqui como é que ela é. Gente, olha só, ela é assim e ela rende horrores. Sim, um pouquinho rende um monte, é, não vai pôr, uma coisa legal é que a gente põe, parece que quando tu põe assim, ela fica na pele e dá uma sensação assim... Dorme. E antes de dormir, tu ainda pode adicionar o teu creme da noite. Claro. No caso, eu uso Neodermetage Total Regenerate. Também tem, é precursor do colágeno. Eu durmo com os dois. Lavar, tonificar, vitamina C, pró-sérum, nesse caso, que ajuda mais. E aí, passo o meu creme de dormir. E deu. Quer ter essa consulta de beleza na sua casa? É só ligar pra Ana, que ela vai no seu trabalho, ela vai na sua casa e leva esses produtos maravilhosos da Eudora, não é? Tudo a pronta entrega. Sempre a pronta entrega, assim. Sempre para esses clientes do Feminíssimo eu criei uma política. Todas estão ganhando. Na primeira compra ganhei um brinde da Eudora. Ai, que bom! É. Os brindes da Eudora são ótimos! É. Eu já sou Eudora, e você?